Olá pessoal, tudo bem com vocês? Fiz uma torta salgada de liquidificador com carne moída. Uma receita deliciosa. Se vocês querem saber como foi, venha comigo! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou a Mari, 24 horas, do canal Dona de Casa. Hoje eu vou fazer uma torta, tá? Simples, mas gostosa. Tá, aqui meus ingredientes são poucos. Tem queijo parmesão, arroz, ovos e tem óleo e tem leite. Então vamos logo na receita, né? Bem, o que eu vou fazer? Tem aqui 5 ovos, tá? Vou estar despejando aqui no liquidificador. Tem aqui meu arroz, uma vasilhinha cheia. Fica em torno de uma xícara e um pouquinho. Tem aqui meu parmesão e a torta de carne moída, pessoal. Aquela receita que eu fiz. Vou estar colocando aqui, ó. Como já tem sal no parmesão, vou botar mais um pouquinho só. Colocar no leite. E o ovo também. Não gosto de usar uma xícara cheia de óleo não. Como já tem no arroz, o arroz é cremoso, eu não vou usar uma xícara cheia de óleo, tá? Pronto, aqui vou bater. Tá tudo meio negociado aqui, pessoal. Mas depois eu vou ver, ajeitar um lugar pra fazer meu vídeo, né? Batendo aqui, ó. Pronto. E agora o que eu vou fazer? Vou estar pegando a xícara que eu vou medir as coisas. E pegando minha farinha de trigo, tá? Ó. 1, 2. Vou estar colocando direto no liquidificador. Vocês não estão vendo, né? Ai, mas é complicado aqui. Ok, agora tá. E 3, assim, ó. Agora, pessoal, vou estar misturando aqui, ó. Depois batendo, né? Colocar mais leite. Como já tem uma xícara e um pouquinho de arroz, eu não vou precisar botar muita coisa, né? Eu quero essa massa. É simples, mas é gostosa, tá, pessoal? E vou estar colocando mais outra xícara. No caso, já foi 3 xícaras de leite, né? E aqui eu vou fazer uma torta só. Fica assim, ó. Mas depois de batida. Vamos bater agora. Ó, uma colher de fermento. E misturando. Ó. E tá meio sem jeito hoje pra fazer esse vídeo.
Não tem problema não. A massa tem que ficar um pouco mais grossa. Torta com a massa fina não dá certo. Ó. Mexendo. E vou bater, tá? Pronto, pessoal. Agora, ok. Vou estar montando a forma e volto pra vocês verem, tá? Minha assadeira já tá montada aqui, pessoal. E aqui tá minha massa de torta. Primeiro vamos jogar a massa, né? Essa assadeira é bem grande. E aqui tá lembra? Minha receita de carne moída. Simples e fácil. Tá aqui, ó, guardadinha. E vou agora tá despejando assim, ó. Vocês verem que fica bom. E aqui eu vou fazendo assim, ó. Fica uma delícia. Essa torta salgada de liquidificador. Cantinho por cantinho, ó. Já tá bom de recheio, senão ela fica uma torta muito pesada, né? Já deixei só um tiquinho ali. E agora vou estar despejando minha resto de torta, tá? Cobrindo tudo. Meu fogo já tá ligado ali. Tá aqui, prontinho. Essa torta de carne moída, simples e fácil. Qualquer um faz, tá bom? Olha, vou estar levando no forno e assim que assar eu retorno. Pessoal, depois de 30 minutos, olha como está minha torta de carne moída. Simples, mas deliciosa, olha, muito fácil. E ficou uma cor bonita, tá vendo? Com arroz e um queijo parmesão, olha. Torta deliciosa, já tá um cheiro delicioso. Assim que esfriar, eu volto, tá? Mostrando se ficou boa ou não. Pessoal, não resistimos, tá? Eu fui experimentar quando tava aqui, tava boa demais. E agora, friinha, boa também. Recheada. Olha, tá aqui a prova, viu? Ficou muito gostosa. Se vocês curtirem, se inscreva no meu canal, dá um like e compartilhe, pessoal. Foi isso, minha receita, a receita da Mari. Fica com Deus e até lá.